E aí galera, tudo bom? Sejam bem-vindos hoje novamente ao canal. Hoje a gente vem num ponto turístico aqui de Balneário Camboriú que é muito icônico, que é o Cristo Luz. Então, já faz muito tempo que eu não venho aqui, eu mesmo sou aqui de Balneário Camboriú e às vezes a gente deixa de vir visitar. É muito legal, já tá com uma infraestrutura muito joia, tem estacionamento bem cuidadinho, cercado, lixeiros. Então assim, pô, da última vez que eu vim e como tá agora já evoluiu muito. É um passeio bem bonito, um passeio bem tranquilo, tem uma van que leva a gente lá pra cima e a gente não precisa subir, né? É bem fácil de chegar, tu tem esse acesso ali pela 4ª Avenida, né? Na verdade pela 3ª Avenida e você quebra ali, tem umas placas de sinalização e é bem fácil de encontrar. É, o passeio aqui eu acho que é uns 15 reais, mais ou menos, pra você subir. À noite é 30, tá? E crianças pagam 5 reais. Durante o dia eu passei um pouco mais barato, porque não tem tantas atrações da praça da alimentação, questão de a infraestrutura, né? Questão de bandas, etc, etc e tal. Então é isso, vamos subir lá em cima, vamos ver como é que é esse passeio aí, que faz tempo também que eu não aproveito. Hoje eu trouxe minha mãe, trouxe minha família aí pra gente poder curtir um pouquinho. Um abraço e até daqui a pouco, valeu! Where do I start? Can't let this be, 'cause you kept my voice living on its knees, but I'm in reverse now, don't follow me, 'cause I loved you most when you loved me least. É muito legal mesmo. Obviamente eu já conheci aqui. São as imagens assim pra quem é de fora mesmo. Lógico, até pra quem é daqui ou que esqueceu de como é bonita a paisagem aqui de Balneário, valorizar um pouquinho, né? Dá uma olhada nisso. É muito legal porque a gente vê o Cristo à noite e não se dá conta, né? Que ele muda de cor. E são esses painéis aqui, ó, que fazem ele mudar de cor. Aqui eu tô atrás com essa paisagem, ó, que é uma paisagem panorâmica de Balneário Camboriú, que dá pra ver tudo mesmo. E logo aqui atrás, na parte de cima, tá o Cristo, que é um dos símbolos ícones aqui de Balneário Camboriú. Interessante também de falar é que esse monumento ele tem cerca de 33 metros de altura e 528 toneladas de puro cimento e ferro, né? Então, esses 33 metros foram propositais para bater com a idade de Cristo e dos 33 anos de Balneário de quando ele foi construído. Então é uma puta de uma curiosidade que nem eu sabia e que eu achei bastante interessante, quis passar aí para vocês. Outra coisa interessante é que o próprio Papa, Papa II, se eu não me engano, ele veio aqui e abençoou esse monumento aqui de Balneário Camboriú. E eu tava falando e acabou a bateria. Eu tive lá que trocar a bateria. Então basicamente é isso, o vídeo hoje vai ser um vídeo bem simples, foi um vídeo apenas só para lembrar mesmo, valorizar essa questão de a gente dar um pouco de atenção para os pontos turísticos que a gente tem dentro do nosso próprio município, e muitas vezes a gente só pensa em querer ir para fora, e a gente tem muita coisa bonita para ver dentro da tua cidade às vezes, e a gente deixa de aproveitar isso. E também de antemão queria falar para vocês que a gente já comprou passagem para o Chile, a gente vai fazer um mochilão para lá, e vamos ficar 15 dias lá no Chile agora em junho. Então eu vou levar a câmera, vou levar o que conseguir. O drone eu não sei se eu vou conseguir levar, porque lá tem uma lei que não deixa a gente levantar o drone, felizmente, né? Mas vai ser bem legal, porque a gente vai esquiar, vamos pro Vale Nevado, já compramos hotel que vai ficar lá no Vale Nevado mesmo. Então realmente vai ser muito bom e muito gostoso essa viagem também. Então é isso,
o vídeo vai ficando por aqui hoje. Vou deixar vocês aí com mais umas imagens aqui do local, que é um dos pontos turísticos principais de Balneário Camboriú. E eu já tava com bastante vontade de me fazer um vídeo aqui, pegar umas imagens, que na verdade isso é um símbolo ícone aqui do município onde praticamente eu nasci. Então até mais e até o próximo vídeo. Valeu! Where do I start?